Cadê o vídeo? Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto. Eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4, o seu programa preferido de automóveis no YouTube. Beleza, turma? E hoje, numa terça-feira gloriosa como essa, nada melhor do que um BO. Pajero Full, pessoal. Excelente carro, belíssimo carro. Bom desempenho, boa estabilidade. Excelente. Espaçoso para a família ideal. Esse em específico está, não tem arrancada, pessoal. Não arranca. Não arranca. Já passou em 3 oficinas e agora está aqui conosco. Foi no Autoelétrica, foi no Bombista, foi no Retífica, agora veio aqui. Nós mexemos com essa parte de manutenção. O cliente trouxe para nós aqui essa parte de manutenção. Vamos ver o que, que é, pessoal. Vou dar uma volta nela agora e vamos ver o desempenho. Mas para não perdermos o costume, aqui um Corolla. Fazendo aquela revisão básica. Vela, troca de óleo do motor, filtros. Já está até terminando já. Ainda tem uma vela solta aqui ainda. Já está quase pronto. E aqui nós vamos na Pajero, pessoal. Vamos dar uma volta nessa, pra gente ver. Vamos lá, gente. Vai filmando aí. Pessoal, aqui é assim, tá? Tudo em tempo real. Então você cuidado aí que a gente vai colocar o cinto. Tá o aparelho ligado aqui do carro. Deixa no colo de renda aí. Vamos dar uma volta nela pra gente ver o que que é. A gente já tem uma noção, pessoal, do que isso sucedeu. Pessoal, aqui ó, o carro tá parado, tá vendo? Percebam ali a rotação, deixa eu colocar perto da rotação aqui, olha a rotação. Menos de 1000 rotação. Quando o carro passa, ó, pra passar de 2000, perceberam aí? O defeito do carro é esse. Ele, até 1000 rotações, ele não arranca, de forma nenhuma. Não levanta a rotação de jeito nenhum. Depois de 2000 rotação vira um veneno, vira uma bala. Novamente. Olha lá, o carro parado, 1000 rotação. Aí você vai arrancar. Ó, não vai, não sai. 2000, levanta. Esse é o BO do carro, galera. A gente já tem mais ou menos uma noção do que vai ser. Beleza? Vamos parar agora aqui. Nós vamos fazer um teste. E já falo pra vocês se deu certo o que a gente vai fazer. Então, turma, vejam aí. O carro agora, vamos mostrar pra vocês a arrancada dele. Olha que arrancada agora. Viu como é que do 1000 pro 3000 vai num tirão só, ininterruptamente? Ó, olha lá. Filma aqui. Então, turma, é o seguinte. O que tá acontecendo? Esse carro tá sem arrancada. Não arranca, não arranca, não arranca. Passamos um aparelho, fizemos testes. Deixa eu fechar aqui para não dar barulho. Não arranca, não arranca. Fizemos os testes necessários, descobrimos que o sensor MAP
tá com alguma irregularidade. Eu peguei um sensor de outro carro, coloquei nele, não melhorou. Só que quando você solta o chicote do sensor, o carro normaliza. Até a troca de marcha melhora, pra vocês terem uma ideia. Agora a gente tem que descobrir o que está causando esse sintoma. Como eu já troquei o sensor, não mudou. Só que o sensor, pessoal, é de um carro usado. É de outro carro, é um sensor usado. Pode correr o risco de estar com defeito de sensor? Pode. Então a gente tem que testar. Estamos em fase de testes ainda. A gente quer saber por que, se por acaso é o sensor, e por que que sem o sensor ela fica normal. O sensor está desligado e o carro está normal, galera. Normal, normal, normal. Normal. Só que o sensor está desligado. Então já na oficina aqui, eu vou mostrar para vocês. Tem um carro na porta aqui. Vamos lá fora ver o sensor. O sensor está aqui, a gente tirou ele, colocou um outro sensor, cortou o problema, aí quando você solta ele fora, deixa andando o carro sem ele, o carro normaliza. Então agora a gente tem que descobrir o que está acontecendo para gerar tanto sintoma com ele ligado e fique desligado para. Tranquilo? Então, vamos lá. E agora é a hora de mostrar a categoria, é agora, é a hora do pepino. Beleza? Então, turma, Jeep Cherokee, galera. Jeep Grande Cherokee. Vamos fazer a troca do solenoide do diferencial dianteiro aqui, essa peça. Esse menino chinês já trocou. Já trocou, China? Vai trocar aquele solenoide. O cliente trouxe a peça. Vamos trocar esse solenoide. O menino chinês está dando um talento ali na tampa do diferencial. Aqui está o motor aqui do Fire, galera. Cadê Messias? Roda aqui, Messias, os pistão. Aqui, pessoal, o Messias velho já está agarrado na orelha do bicho. Falei, Messias, tá quase, hein, meu filho? Está quase, era para debaixo aqui, né? Colocar lá. Não, deixa daquela posição lá, vamos rodar os pistão, mostrar o movimento sexy do motor. Aí, pessoal, isso aí é o movimento sexy do motor, hein? Sensualidade pura. Ó. Esse movimento é top, né? Dá uma roda direta, gente, sem parar. Não, sim. Tipo uma... Isso. Aí, galera, olha aí, ó. Escapou. Motorzinho do Palio Fire. Fire esse aí, né, Messias? É, Fire. Tá certo. O câmbio da Silverado tá montado aqui, ó. Menino chinês já acabou de montar o bichão aqui, ó. Tá só faltando umas miudezas agora aí, a parte traseira aqui. E uma parte traseira. Esse, aquele Golf. Daquele rapaz do trocou, fez um negócio, ele trocou o Palio no Golf. Lembra da pinça? Pintadinha de vermelho, timbado Volkswagen. Como ele é aquele cara exigente, ele já trouxe, tá fazendo uma revisão pós-compra. Tá fazendo aqui, trocando água do radiador. Trocou a coifa da homocinética, mexeu aqui no rolamento. Deu aquele talento do carro já, pessoal. Vai trocar o óleo do câmbio. Vai trocar o fluido do freio, trocar o óleo do câmbio, fluido do freio. E aqui nessa Hilux, vamos fazer um serviço diferenciado aqui, galera. Vai trocar a carcaça do câmbio aqui. Daqui a pouco eu volto mostrar essa Hilux aí. Espera só um momentinho aí. Então, turma, aqui ó, na Cherokee, o menino chinês trocou. Cadê a peça, velho? Menino chinês. Mostra o pessoal aí, ó. Trocou essa solenoide aí de acionamento
da tração dianteira, a tampa tá aí do jeito pra colocar, ele já vai colocar ali, ó. Vai trocar o óleo, né? Essa peça aí, ó. Essa pecinha aqui, ó, já trocou. Certinho, bonitinho. Esse é o menino chinês. Manda bala, menino chinês. Pega na orelha do bicho, China. Aqui tá o milionário. Vai arrancar o câmbio. Daqui a pouco eu mostro o câmbio, o que aconteceu ali, pessoal. Dá um tchauzinho que você vai fazendo o vídeo. Aí, pessoal, cliente nosso aí, como vocês perceberam, cliente muito antigo. Acabou de trocar a pastilha de freio aqui, ó. Ele gosta de botar a pastilha só original. Ele foi lá na Toyota e trouxe, ó. A original, ela tem essa costa. As costas da pastilha é vermelhada, assim, ó. Tá escrito Sumitomo. A marca da pastilha original. Ele já trocou. Já fez aqui. Aqui no câmbio, vamos falar do câmbio agora. O pessoal tá numa correria hoje aqui. Vendo as instalações. O câmbio quebrou a carcaça intermediária. Vamos focar aqui para vocês verem. Olha só. Isso, meu filho, barulho. Aqui, ó. Aqui a cara dele. Eugênio. Fazendo barulho. Vai, meu filho. E o China rindo aqui. China, o que você falou ontem, né? Tá no vídeo de hoje à noite, tá, China? Aquele inglês que você falou lá. Inglês não, aquilo é esperanto. Não sei que língua que era. Então, turma, quebrou o suporte que fixa o coxinho do câmbio aqui na carcaça intermediária do câmbio. Esses dois lados já quebrou. Fizeram outra gambiarra aqui no coxinho. E desse lado ali só tinha um parafuso segurando. Um parafuso segurando e um pedaço aqui, ó, que é dentro do parafuso. Vamos tirar fora o câmbio para trocar essa carcaça aí. Beleza? Então é isso aí, galera. É aqui na Cherokee's. Pronto, menino chinês? Ah, beleza. Então, pessoal, aqui na Cherokee colou a tampa já do diferencial. Tá esperando colar, esperando secar a tampa ali. Aqui no Golf Esportivo, ó. Até a pista traseira é vermelhinha, cara. E ficou bem pintada, tá? Ficou legal pra caramba essa pintura aí. O Golf tá trocando o fluido de freio agora. Tá justamente fazendo a sangria do fluido de freio. E tá aqui o motor Fire do Messia. Já tirou do suporte. Agora vai pro carro, pessoal. A gente vai colocar ele no carro agora. Os pistões montados, kit de embreagem. Tudo certinho, bonitinho. Vai pro carro. Chegar no carro, a gente monta o cabeçote lá no carro. A gente tem esse costume aqui de montar o cabeçote no lugar. Até para ficar mais fácil o aperto, né? Fazer o aperto, dar o ângulo do parafuso e tudo mais. Beleza? É isso aí. Então, galera, é isso aí. Estamos aqui na Pajero Full. Ela não é pai, mas tá batendo, hein? Ela tá dando uma pisa, pessoal. É um amigo nosso, eletricista, veio e fez uma revisão novo da parte de chicote para nós. A gente faz também, mas hoje não dá para fazer. Eu chamei ele, terceirizou, que ele é um eletricista da minha confiança. E revisou o chicote, muito bem. Qual que é o defeito dela? O defeito dela é esse aqui, ó. Eu não sei se vocês vão conseguir captar no vídeo. Você para, por exemplo, passa um quebra-mola. Aí você arranca, ó. O pé tá na tábua, ó, o carro não sai, ó. Agora ele sai. Depois de 2.000 giros, ele enche o motor e abre o segundo estágio, sei lá. Tô falando algo assim para vocês entenderem. Não que carro tenha segundo estágio, não é isso. O que eu quero dizer é, já foi feita a revisão elétrica, foi feita a eletrônica e bomba e bico já foi testado. Tá tudo segundo nossos terceirizados que fazem serviço pra gente, tá tudo bom. Então, o que aconteceu agora? Só restou a turbina pra gente revisar agora. O rapaz da autoelétrica acabou de entregar para nós aqui. E sabe quem vai ficar
encarregado de solucionar ele mesmo, menino chinês. Dá um alô aí, menino chinês. Fala, alô, galera. Aquele abraço. Fala aí. Aquele abraço, galera. Aqui, ó. Menino chinês. Nós vamos dar conta de serviço, hein, menino chinês? Aí, ó, eu gosto, por isso que eu boto fé nele. É meio humilde toda a vida. China, vai lá agora. Vamos lá mostrar pro pessoal. Vamos soltar o plug do MAP lá. Agora, turma, nós vamos soltar o plug do MAP. Pra vocês verem a diferença da arrancada. Impressionante. Ó, o Pará já revisou o chicote, isolou bonitinho. E agora nós vamos tirar ele fora. Tira fora, deixa do lado aqui. Vamos andar. Estamos aqui, eu, menino chinês. Coloca o cinto que depois eu passo para você segurar o celular. E vamos andar. Toma sua vez agora aqui, menino chinês. Esse menino chinês, eu não troco ele por nada nesse mundo, meu Deus. Eu não troco por outro menino chinês. Só se for um menino japonês, aí eu quero. Né? Japonês é tudo bom do Japão? Toda a China que é bom. Ó, pessoal, a diferença. Ó, pelo menos, a diferença é gritante. Ó. Vamos fazer a simulação. Você tá passando aqui no quebra-mola e vai subir. Ó. Impressionante, pessoal, como que o carro muda. Eu tô aqui pensando que todos os testes já foram feitos, pessoal. Vocês possam mais. Passei aparelho meu, passei do vizinho, passei. Enfim. Foi dos parceiros. Esse carro já veio de outras três oficinas e agora nós estamos na quarta oficina. Já pesquisei nos fóruns de internet. Ó, impressionante, ó. Impressionante como esse carro melhora sem o sensor MAP. E ele melhora como um todo. Ele melhora o desempenho, a troca de marcha, ele melhora o... Rapaz, o motoqueiro, você vê. Ele melhora a troca de marcha, o funcionamento do motor. Cara, turbina, tô pensando aqui comigo. Vamos checar, vamos ter que olhar essa turbina. Beleza, turma? Então é isso aí. Vamos aí trabalhando nesse caso aí pra gente descobrir o que é que está acontecendo com este veículo. Beleza, galera? Então, aquele abraço! Então, turma, olha aí. O bom filho a casa torna. Lembra aquela Hilux da revisão Brutônica? Que tinha que trocar o chassi, tudo empenado, fechado, ela voltando aí. Mas o que vai ser feito? É para fazer revisão, Neto? Não, não é para fazer revisão. É para tirar peça, para colocar no câmbio daquela que tá quebrado o câmbio lá. Precisa da carcaça do câmbio. Beleza, turma? Então aí, ó. É, o pessoal sou conhecido lá e o cara ofereceu a caminhonete. Eu falei, manda aqui que eu tiro a caixa. Fui lá ver. É, eu fui lá ver a caminhonete que não lembrava, né? Se o câmbio tava bom. O câmbio tá bom, então a gente vai desmontar os dois câmbios e dos dois fazer um. Mas ali no outro só precisa de uma... De uma carcaça só. Tranquilo, turma? Então é isso aí, BDM no ar. Estamos mexendo aí nessas caminhonetadas, nessas railuconas na rua aí. Ó, a licença do motor. Tá em negociação ainda, pessoal. O pessoal tá da empresa lá, que é de uma empresa, tá decidindo ver se dá pra compensa esse motor ou se não compensa fazer. Beleza? Então, turma, bora lá. Cherokee, Hilux, o Golf e a Pajero que tá batendo no China. Aí eles aí. Já saiu os dois já, não precisa fugir do vídeo não. Vocês... Fala aí, Ellen, aquele abraço, fala. Fala assim, Ellen, aquele abraço. Você falou? Ai, meu Deus. Fala. Vergonha, pessoal. Fala. Aquele abraço. Aí, olha o China rindo.
Então, turma, é isso aí. Tá aqui o aparelho, PDL, ligado não, tá aqui dentro do carro. Apageiro, full. Rapaz, fazia tempo que nós não levávamos uma surra como essa. Parece simples, pessoal, mas não tá simples. O problema tá na admissão do carro. A gente chegou à conclusão que não é parte elétrica nem eletrônica. Tá na parte mecânica. A gente vai dizer, agora amanhã nós vamos passar para esse diagnóstico mecânico para descobrir aonde vai estar essa falha, esse local que está dando essa anomalia no carro, dando essa avaria no sistema de injeção. Tranquilo, turma? Então o BDM hoje está se encerrando. Como vocês viram aí, foi um dia de correria. Essa fase da obra aqui, pessoal, agora começou na fase de meio de acabamento, decidir onde vai ser as coisas. Levantar a parede, pessoal, é fácil. Agora decidir onde põe aquilo, você tem que pensar em tanta coisa, você muda de ideia toda hora. Enfim, por exemplo, quer ver uma coisa que eu mudei de ideia? Vou mostrar daqui pra vocês. Tá vendo ali o bebedouro ali? Olha ele ali, ó. Ele ali, ó. Esse cromadinho ali do lado do carrinho, tá vendo? Ele seria ali, mas ali eu quero deixar uma sala de motores. Então o que acontece? O bebedouro vai ser aqui agora, ó. E aí foi preciso fazer esse corte na parede para passar o ponto da água e da eletricidade aí, tá vendo? Que aqui vai ser o espaço do cliente. Deixa eu abrir a porta que fica melhor. Aqui será a sala de espera, um espaço de cliente. Então, nesse local, aqui, nesse local aqui, eu quero o bebedouro e o café, o suco, enfim, beleza? Aqui o balcão de peça, como vocês já sabem, e a pajira, pessoal, tá dando um surra em nós. O Golf tá saindo ali, vamos filmar por cima. O Golf tá pronto. Tá saindo. Então o Golf tá pronto. Vai ser entregue pro cliente. O cliente é aquele rapaz que vocês viram ali. Então, turma, é isso aí. Vou deixar uma frase com vocês aqui que diz o meu amigo Johnny. Amigo de longa data. Desde 1990 nós somos amigos. Ele fala sempre assim, ó. É no silêncio que os seres humanos se encontram com seus medos e incertezas para medir suas forças e mediocridades. Johnny Edson dos Santos Leal. Ele sempre diz essa frase. Toda vez que precisava falar alguma frase, ele falava essa, eu ficava tirando onda com ele. Hoje eu consigo entender o que essa frase quer dizer, né? Que é quando você está sozinho consigo mesmo, refletindo sobre quem é você, você consegue saber do que você é capaz e do que você não é capaz. Beleza, turma? Então, BDM no ar, ou melhor, acabando o BDM de hoje. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Falando nisso, antes de encerrar, você percebeu que agora o nosso canal é de gente grande? Agora tem propaganda? Cara, ontem à noite eu fui assistir um vídeo nosso, quando eu vi que teve propaganda, cheguei e me deu uma alegria, né? Muito bom, pessoal, muito bom. Eu tava com plano de chegar até o final do ano com 1.000 inscritos, galera. Graças a Deus, acho que nós chegamos até o final desse ano com 2.000 inscritos, beleza? Vamos ficar combinado. Quando completar 10.000 inscritos, a gente vai fazer uma live aqui na oficina, na sexta-feira à noite, final do expediente, trocar ideia com vocês, tomando uma Heineken, enfim. Tranquilo, turma? Vou tomar um vinho tinto seco, muito bom. E aí a gente troca uma ideia nesse dia, tranquilo? E aquele vídeo que eu preciso fazer da comemorativa 1.000 inscritos, galera, vamos fazer o seguinte, eu tô preparando ele e se por acaso ele não ficar pronto logo, eu vou fazer comemorativo 2.000 inscritos, beleza? Mas tô preparando, pessoal, com muito carinho, que agora essa correria, pessoal, eu ia fazer, tive que ir em Cuiabá, aí tem que fazer outras coisas, pedreiro quer saber de pedreiro, fui no banco hoje de manhã, na parte da manhã, enfim, muita coisa para fazer, muita correria, muita pendencinha, muito assunto para resolver. Tranquilo, turma? Então é isso aí. Ativa o sininho, se inscreva no canal, like no vídeo e aquele abraço! Aê! Que legal! Filhos do Alessandro, pessoal, inscrito nosso, e elas mandaram um vídeo aqui pro WhatsApp para mim, as duas.
Neto, no pé do BDM. Vai ser meu filho, o Alisson. Maria Laura, Ana Luísa, tá aí o vídeo. São quatro filhos. Especial pra vocês. Aquele abraço pra vocês. Manda um abraço pra ele aí. Deus abençoe a vida de vocês e os vossos pais. Beijo, Neto. Amém.